Olá, segue mais um produto nosso aqui que é uma antena para uso em radioamador, rádio profissional UHF para repetidoras, rádios UHF, radioamador dual band, rádio, aliás, é transmissor, né, para faixa de FM, rádios comunitária, suporta até 1.000 watts. Só que a antena, assim, de acordo com a frequência da aplicação, vai diminuindo o comprimento da estrutura física, mas assim, o designer da antena, o modelo, como a gente chama ela, é o boneco, é o mesmo, tá bom? Vamos dar uns detalhes de ajuste aqui, ó. Vai acompanhar um manual, né, junto com a antena, com a tabela de frequência de acordo com a sua necessidade aí. E você vai ter que ajustar, ó, esse comprimento aqui em relação ao mastro que segura a antena e os comprimentos da hastes aqui, ó. Esse comprimento aqui ele tem que ser o mesmo desse aqui de baixo, que é o mesmo desse daqui, ó, do centro do mastro até aqui. De acordo com a tabelinha que vai acompanhar a antena, tá bom, gente? E como é feito esse ajuste? Vamos aos detalhes da antena aqui, ó. É um mastro aqui, ó. Aqui a parte de alumínio, né? Estrutura de alumínio. A bandeja aqui é de alumínio também. As partes aqui são de aço zincado para aguentar o tempo, temperatura também, variações do clima, né? Ó. Vai uma borracha de isolação de água para não entrar água na parte do cano aqui. O cabo aqui, ó. É o RG213C e um conector UHF-FM aqui, ó, de alta qualidade para suportar potência mesmo e variações climáticas. Então, um detalhe aqui do mastro, ó, da bandeja aqui, né? O suporte está só colocado no chão, ó, calçado. E aqui a parte de alumínio, ó, duas abraçadeiras para fixar aqui a cabeça de radiação, né? A parte de distribuição. Mais duas abraçadeiras aqui e duas aqui. Essa parte que você vai ter que montar em campo. Ou quando receber a antena, porque senão o correio não faz as entregas, tá bom? Então essa parte vai desmontada, só vai fixar essa daqui. Para os ajustes da frequência, qual que é a sacada da nossa antena aqui, ó? Vai mais duas abraçadeiras aqui que você solta elas e você encolhe o mastro ou levanta o mastro, como se fosse uma antena telescópica. E com isso, com a vantagem, você permite você usar em qualquer frequência, se desejar, tá? Ó, vai a borracha de vedação aqui no final, aqui, ó. Nosso laboratório aqui, é que eu balancei a antena tá vibrando aqui. Aqui em cima também vai outro ajuste, ó, para você abaixar essa antena. Então esse comprimento aqui tem que ser o mesmo desse de baixo aqui e o mesmo daqui, ó. Daqui, né, ó, até o centro aqui, ó. Tá, ó. Esse aqui não é tão crítico, né? Português, você pode jogar um pouquinho para lá, não é tão crítico. Mas esse daqui sim vai ser crítico para frequência. Quanto melhor o seu ajuste fino da ponta até aqui, ó, melhor vai ser a sua sintonia da antena aí. Isso se você não tiver um vatímetro. Se tiver um vatímetro, aí tranquilo. Você solta, aperta o PTT ou o transmissor, vê, ajusta de novo para cima para baixo até zerar a refletida. Então, um produto de alta qualidade, desenvolvido aqui para nossa engenharia, tá ótimo acabamento, funcional, prático. A vantagem agora é que você trocou a frequência do seu transmissor de FM, do seu rádio. Da sua rádio comunitária, não precisa ficar comprando uma outra antena, que é obrigatório. Basta você reajustar a antena você mesmo, com a chave de fenda aí, e a antena entra em operação, tá? E é isso aí, ó. Produto de alta qualidade, ótimo acabamento, feito para durar. Não requer, assim, muita experiência técnica para ajustar a antena. Super simples, tá? Essa parte tem que estar travada. Aqui também tem que estar travado para não girar, né? Esse aqui também tem que estar travado para a antena não girar. Esse aqui também. E esse daqui também tem que estar travado. E ali em cima também travado, tá? É um produto aqui de alta qualidade, feito para durar. E simples ajuste e sintonia. Dá um zoom aqui para tirar ele de longe aqui, né? E é isso aí, gente, ó. Então só recapitulando, ó. Esse comprimento aqui tem que ser exato com esse daqui, ó. Esse é crítico, ajuste crítico, o mesmo comprimento aqui, aqui. E esse aqui tem que estar próximo desses daqui. Esse aqui já não é tão crítico, mas é o ideal que seria que ficasse desse comprimento o tamanho desses daqui. Tá? Essa antena aqui para faixa de rádio transmissão de rádio comunitária, ela opera de 87 até 109, até menos, se você quiser aí.
Assim, a frequência. É só você incluir as varetas aqui, vai de acordo com a tabela. E para rádio amador, a gente vai enviá-la também de 136 a 174 MHz e dual band, de 144, né, até 149 e de 520, de qual é? De 420 até 450 MHz. Dual band também. Gente, muito obrigado por você perder um pouquinho do seu tempo aí, tá? Agradeço aí por você assistir nossos vídeos. Gostou aí, ó? Inscreva-se no nosso canal, vai ter sempre novidades aqui, tá? E deixe seu like e suas perguntas, campo de dúvidas aqui. Vamos deixar o link aqui também, onde comprar a nossa antena, tá bom? Muito obrigado, um abraço aí. E vai com nota fiscal, hein? Gerando empregos aqui no Brasil. Até a próxima aí. Valeu aí. Tchau, tchau.